investigar com a parte. Tá bom, já vai aí. Da BR Petrogás, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. Um jovem de 17 anos, conhecido como Zecão, foi apreendido na tarde do sábado pela Brigada Militar por posse de entorpecentes no loteamento Wolf em Tapes. Na apreensão que foi realizada durante o patrulhamento, foram apreendidos dois tabletes de substância com características de maconha, pesando aproximadamente 55 gramas, além de um telefone celular. O jovem foi encaminhado ao hospital de Tapes e posteriormente à delegacia de polícia para o registro da ocorrência.